Thank you.
E essa música eu não pude deixar de me emocionar, porque eu me lembrei do meu ex-professor, que faleceu essa semana, certamente amigo de muitos de vocês aqui. Quem sabe? Alberto Simões. Então, comecei a tocar e me lembrei dele. Tá vendo? Mas ele sempre que entrava na sala de aula, saudava todos assim. E ele era muito alegre. Então, eu vou finalizar tocando uma música que eu tenho certeza que ele vai celebrar junto com a gente aqui. Que é o tema da Pantera Cor-de-Rosa, que eu sei que ele gostava muito. Vamos lá. Thank you.
Oh,